Cantareira, no Complexo do Velhão, onde está sendo inaugurado um estúdio de Pilates. Hoje é a inauguração, a gente está fazendo uma festa para comemorar o nosso empreendimento, é o segundo nosso estúdio que a gente tem aqui. A gente tem um outro na Santa Inês, a gente está há 5 anos lá e a gente está inaugurando aqui um espaço totalmente zen, para cuidar da saúde, um ambiente agradável, perto da natureza, que tudo combina com Pilates, né? Que é um tratamento que você faz para o seu corpo, que a gente trabalha toda a musculatura. Então a gente escolheu esse espaço maravilhoso que é aqui, o Velhão. E aqui o atendimento vai ser diário, todos os dias? De segunda a sábado. Vai começar às 7 horas da manhã até às 9 da noite, de segunda a sexta, e sábado das 8 da manhã até meio-dia. Marcelo, tempo vocês têm para vir, que é o dia inteiro. Exatamente. E o Leonardo vai mostrar para nós aqui, é um cantinho zen aqui. É o que, que eu fiz com o maior carinho, que tem tudo a ver com Pilates, que é um lugar que remete à tranquilidade, ao cuidado do corpo, né? Então eu fiz um cantinho com uma fonte natural, com uma música, com o barulhinho da cachoeira, tem até um peixinho. Espaço bem zen, assim, pra você curtir o momento, o seu dia. E é legal que ele é uma parede de vidro, né? E o teto também, a parte de cima é de vidro. Muita simplicidade e beleza, né? É o que eu tentei fazer. E todo rústico o ambiente, né? Uma cuba de cobre. O piso aqui, antigamente, era paralelepípedo. Eu tirei, coloquei um ladrilho. O rústico e a modernidade também aqui para o estúdio. A gente tem um ar-condicionado também, como aqui faz muito frio no ambiente, a gente tem um ar quente. Estacionamento. Diferenciais aqui no estúdio também, que às vezes o aluno vem na correria, não tem tempo de comer, saiu cedo de casa ou voltou tarde do serviço, não se alimentou direito. A gente tem sempre umas frutas para os alunos, é umas frutinhas que sempre vai ter aqui para o aluno comer, ficar à vontade. Tem uma fruta, um café, uma água, isso sempre vai ter todo dia aqui, que é um diferencial nosso. Então são os detalhes que fazem a diferença. Os detalhes que fazem a diferença, exato. Tem um elastiquinho de cabelo, mas são mimos que a gente cuida do aluno sempre. Os equipamentos são todos novinhos. Aqui é a Jéssica, ela vai ser a gerente aqui do nosso estúdio e ela é fisioterapeuta também, ela vai dar aula também e ela que vai coordenar aqui o ambiente. O do Pilates é que nós trabalhamos o fortalecimento global, então aqui vai ter o alongamento, o fortalecimento, então no nosso dia a dia as pessoas fazem muitos movimentos e a coluna precisa às vezes de movimento que nós esquecemos de realizar, uma flexão, uma extensão lateral, uma rotação e tudo isso nós vamos trabalhar aqui no Pilates. Um dos principais objetivos do Pilates tem o fortalecimento sim, da parte da musculatura abdominal, que nós chamamos de powerhouse, que é importante em todos os movimentos a gente estar com essa musculatura contraída para ter uma eficácia nos exercícios e futuramente esse paciente está sem dor, sem queixas, né? Que nós trabalhamos, 90% dos alunos tem casos de hérnia de disco, uma patologia, inclusive tem aqui até um demonstrativo dela, né? Então, normalmente, a maioria deles é localizado nessa região de lombar e sacro, tá? Claro, também tem em outras regiões. Então, nós vamos trabalhar todo o fortalecimento abdominal, dos extensores, que são a musculatura que fica posterior a essa coluna, para deixar ela forte. E exercícios também que vai o quê? Reposicionar esse disco de volta. Então vai ajudar bastante. Também tem outras patologias, como uma escoliose, retificação lombar, retificação cervical, tudo vai ajudar. Então, por meio do exercício, é possível você ter uma qualidade de vida, você proporcionar também uma melhora na coluna? Sim, com certeza. O Pilates ajuda e muito. Os benefícios são muitos. Recomendado para uma boa saúde é quanto tempo de exercício por semana?
pelo menos uma hora do seu dia, né? Aí se for, por exemplo, um exercício aeróbico que é recomendado, todos os dias pelo menos 40 minutos por dia. Na verdade, os médicos hoje em dia indicam o Pilates, né? Para ser a sua reabilitação ou para ser a sua atividade física também. Então, se o médico indicou, pode vir para cá. Foi uma recomendação médica, eu vou analisar a patologia dessa pessoa, analisar os exames dela, e aí a gente faz a avaliação física de cada pessoa. A gente tem uma aula para cada tipo de pessoa aqui também, né? Então, na primeira aula, a gente vai fazer essa avaliação física e vai ensinar os princípios do Pilates, que é a respiração e essa contração do powerhouse que eu tinha citado. E aí, depois, a gente começa a ensinar os exercícios em cada aparelho. Legal. Quem quiser, então, conhecer o estúdio aqui Decor Pilates, pode fazer alguma aula, uma demonstração, pode fazer uma avaliação também? Claro, pode vir sim, que a gente vai dar uma aula experimental para essa pessoa. Totalmente gratuito. Com o Mairê e vai falar um pouquinho da experiência dele como aluno lá no Decor Pilates. Mairê, conta pra gente um pouquinho da sua história, o que te levou a procurar o Pilates? É, eu tive um problema de hérnia, de disco, e a recomendação foi médica, né? Eu procurei um Pilates, a academia do Léo, e foi o que me ajudou muito. No começo as dores eram quase que insuportáveis, dores diárias. E quando eu iniciei o Pilates, em questão de 4, 5 meses já melhorou muito bem as minhas dores. E agora eu tô bem. Graças a Deus eu melhorei muito em relação às dores da coluna. Legal, você também fez uma cirurgia recentemente. E quanto tempo foi para você retornar? Hoje você tá com dor, tá sem dor? Não, a minha hérnia, na realidade, ela melhorou com o Pilates, mas, segundo os médicos, ela não regride, ela só agrava, né? E, infelizmente, tive a hérnia sequestrou e eu tive que ir para a cirurgia. Mas, depois de 60 dias, já retornei ao Pilates, aquelas dores da cirurgia sumiram todas, não tenho mais nada e eu tô uma pessoa nova, feliz. Então você recomenda o Pilates? Recomendo o Pilates. Não só para quem tem problema de hérnia, nada, mas é uma atividade física altamente recomendável. Ela é muito boa. Obrigada. Das Mulheres da Serra veio prestigiar a inauguração do lançamento aqui do Leonardo. Queria que você falasse um pouquinho dessa parceria entre vocês, né? Você também desenvolve um trabalho social aqui dentro do Espaço do Velhão. Como é que vocês se conheceram e criou essa parceria? Bom, além do trabalho das Mulheres da Serra, agora eu também estou com o empreendimento da Amo Joias, Mairi Porã. E eu fiquei muito feliz, né, com a vinda do Léo, porque o meu público é o feminino, o dele, sua maioria é o feminino. E a gente pode fazer muitas coisas juntos, né, de eventos, de trabalho mesmo. Ele já participou do nosso evento Sorte na Serra, né, já veio nos prestigiar. Hoje fiz questão, que hoje eu estou em 3 lugares ao mesmo tempo, mas eu fiz questão de dar uma passada aqui para poder estar prestigiando essa inauguração. E eu torço para que dê muito certo, né? Ele já tem uma referência em São Paulo desse trabalho, né? E tenho certeza que aqui vai dar e já deu muito certo. Já deu certo com o prestígio dela aqui. O dia vai ser um sucesso. Aê! Como foi pra você ver a realização do sonho do Léo? Ah, pra mim foi perfeito, né? A gente batalhou bastante pra isso, principalmente ele. Passou vários dias sem dormir, pensando nessa inauguração, no estúdio, como ficaria. E como sempre eu sabia que ia dar certo, porque ele é muito caprichoso com tudo. Ele é muito perfeccionista, então ele pensa nos mínimos detalhes. E eu tenho certeza que a maioria do pessoal vai gostar, porque foi bem caprichado pra vocês. Obrigado por tudo. Valeu!